De asta filmam, tine. Saluta la mamma, saluta a tutti, saluta a casa, e viva Brasil! Água. Põe a poeira dentro da água, não morre, não. Sua besta. Agora morre pra valer, né? Olha o Liliati, irmão, olha o Liliati. Vai de guardado. Sempre bene che fa finta di godere. Vai, vai, vai.